coisa. Isso aí, viu? Pera aí, Kev, fica parado. Tem a opção de apertar. Que isso? Cadê minha, cadê minha perna? Eu roubei sua perna. Cadê, velho? Será que tá aqui? Ah, tá comigo aqui, ó. Ó, aí você pode roubar de mim, ó. Viu? Entendi. Que merda. Eu falei, ué, gente, por que, que tem a opção de apertar E no Kerve? Não tem que matar. Ah, que susto! Tô escutando um sapo. Olha os peixes! Oxi! Oh, aí eu vou Carai, pegar porque que jogo eu tô com bonito! Fome. Pega! Peguei! A Dory, vou pegar a Dory! Mano, por que Nossa, que tem dá a pra Dory? Beber água daqui, mano! Kerve, olha isso! Tadinho. Tem uma Dory no lago! Tá errado, esse peixe é de oceano, gente! Vocês são burros! Au! Foi outra mulher. Tá com a gente aqui, desgraçado. Saca, é azulzinho, vou comer. Que delícia. Come tudo. Ai, caralho. Que isso? Ai, caralho. Que susto que... da Ai, porra. Desgraçado. Você gritava, da puta. Que susto. Ai, Ai que susto. Pera aí, Kermit. Tá. Que foi, mano? O Kerve, caramba. Kerve. Sabe que... Ai, mano. Tô rindo. Que isso? Foi o que... Nossa, Kerve, olha aquele monte de bicho correndo ali. Você viu? Não. Olha lá, tem 5, mano. Faz aí também, Nizi. Pega as coisas na mão e bota aí. Como é que eu faço? Colocar uma perna em cima, eu vou ficar um charme. Pronto. Pera aí. Droga, eu tinha... Kev, ele tá brilhando, você tá vendo ali, ó. Onde? Ali eu já tô olhando ali, ó. Não tá. Tá saindo uns brilhos. Ali na escada. Não. Pra mim tá meio chuvisco.